Nossa, belezinha? Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais um projeto aí das caixas aí, ó. Eu tô começando um passo a passo aí, pra quem acompanha no canal aí. Eu fiquei de fazer um passo a passo pra pessoa fazer em casa sem muita mão de obra, né? Aí tô fazendo já fiz umas caixinhas aqui já. E tô fazendo mais, tô cortando mais. Então se inscreva no canal, deixa o like, compartilhe e ativa o sininho de notificações que haverá mais próximos aí. Tamo junto.